ơi, phá kê rồi. Đi phá kê. Ôi. Ôi, ra đây. Ôi, cho mẹ, nhòi. Olha a familiada, o tico disse aqui, olha. Como é tico, diga aí. Familiada. Familiada, olha. Oi, dança! O tico disse que é familiada, viu? Tá vendo, Dilene? Bora, amigo, vai, cuida! Thank you.
chimbrinha. Foi. Expulsar de casa já, né? Expulsar. É, expulsar eu não posso fazer nada, né?